sendo falado pelo Alex. Global Just Recovery Gathering. É um prazer estar com vocês hoje nesse painel. A solução do clima. Eu gostaria de introduzir vocês para as três pessoas que vão falar hoje sobre o que estão participando. Ele é um arquiteto, um poeta, ele faz um trabalho maravilhoso na área ambiental e tem escrito livros maravilhosos. Um dos livros que realmente me inspirou para começar a participar da área ambiental. Muito obrigado, Lima. Um dos nossos outros convidados maravilhosos, ele participa dos efeitos da mudança de clima em Bangladesh. E muitas pessoas trabalham com ele. E ele trabalha de Bangladesh e ele procura buscar tudo o que acontece com relação ao meio ambiente. Ele estará trabalhando com a gente. E a última é a Teresa Anisson. Ela é uma coordenadora da Ação Ambiental Internacional e da Agricultura. Trabalha com grupos de network internacionais. E é muito bom ter vocês aqui conosco hoje, Teresa. Para começar, eu gostaria de falar sobre o seu trabalho. O que significa para você e o que é relevante? Muito obrigado, e muito obrigado, 350, por realizar este encontro realmente empolgado neste momento crítico. Tenho absoluta honra de estar aqui, de todos fazerem parte deste momento coletivo. Então, obrigada. E a pergunta e enquadramento da sessão. Acho que é super oportuno. Chega aqui a super pergunta, que a sua pergunta sobre a justiça climática mundial significa, para mim, acho que posso fazer observações em dois níveis. Quando se trata da política negociação climática, que é o mundo em que trabalho. Provavelmente, muitos dos públicos trabalham também. Para nós, isso significa, dependendo de quais países, corporações, indivíduos que mais fizeram para causar o problema climático e que, tentando se beneficiar da industrialização do século, muitos séculos de colonialismo e exploração, têm que assumir a responsabilidade para consertar este problema climático. E é isso que significa fazer dividir. E hoje eles estão participando e tem um impacto que tem nas... Eles têm que consertar o problema que eles não causaram, os países pobres, hoje em dia. E eles... Quem teria que passar por isso seriam os... Todos os problemas que vemos em volta do mundo. Temos que ver a social justiça do clima. Hoje em dia, não podemos pensar, estamos passando da hora dos cálculos dos cálculos do social clima. O que que o clima, o impacto climático está trazendo para o mundo? As políticas da climatização,
E hoje em dia, temos que entender o que está acontecendo. Unfortunately, there are a lot of policies and solutions put on the table that do not ask those questions, and that's why it's really important to put social justice at the heart of climate action. And of course, it's always really important to, when you consider those people involved, do they get a say in how those policies get rolled out? Do they get to shape a better future for themselves? Do they get the support they need to make that leap? Or do they get to say no if it's going to harm them? So these are the questions that help us make sure climate action is based on climate justice. So I am a youth activist and I work for climate justice, and we believe we cannot achieve climate justice without gender justice and wider social justice. So climate solutions without justice are doomed to fail. False climate solutions like carbon capture, clean coal technologies, transitioning to natural gas will keep communities engulfed in energy poverty. If we truly want climate solution to work for impacted communities, then we have to make a just transition to renewable energy. Government have to make young people part of the solution and involve them in the decision-making process. It is after all the young people who will be leaders tomorrow, and we are not fighting for future. Nós não estamos brigando somente pelo futuro, mas também pelo presente. E agora temos que tomar as decisões, as políticas de decisões, temos que conseguir fazer com que as coisas aconteçam agora. Nós não podemos ser destruídos por falsas soluções. E agora não se pode mais continuar. E agora temos que continuar com os menores de todos os problemas. Agora, minhas pessoas em Bangladesh, mas até 2050, Bangladesh tem que estar limpo. Agora, as fazendas, as casas estão todas destruídas por causa. Temos que parar. Temos que fazer um jeito de parar com. Vamos trabalhar com o meio ambiente, com energia limpa e tecnologia transformada. Vamos trabalhar com isso. Muito obrigada, Teresa Sorrano. Você bateu o martelo, você acertou na cabeça. Eu acredito que essa coisa, que tudo isso que está acontecendo é justamente relacionado com justiça. E isso significa para nós, quando se fala de a diferença ou a mudança do clima, onde que o problema, quem é responsável por esses problemas? Temos que falar sobre soluções. E a solução necessita ser, tem que ser denunciada pelas vítimas. O que aparentemente não há justiça. As responsabilidades, nós temos que participar, tem o Acordo de Paris,
multiple crises. You don't look at, you can't look at climate change in one silo. If you just count, look at climate change as counting the carbon in the atmosphere, and that's the beginning and the end of it, then of course you miss the whole lot of what is going on. It's about, it's a social issue, it's an economic issue, it's even a political issue. É um problema de social, é um problema político, um problema das injustiças. Isso also significa que o problema global está numa divisão, num nível de divisão diferente. É um problema porque precisamos, não precisamos trabalhar com lixos, não precisamos trabalhar com coisas que não estão certas. Temos a parte certa, temos que passar por ciclos, mas há uma distorção nas situações. Temos que buscar um Nietzsche nestas, para a justiça, para que todos possam buscar entender. Eu quero ter uma chave e eu não quero deixar ninguém se ofender. Sobre o escravagismo, alguém tem que, as pessoas têm que começar a trabalhar, a cuidar das árvores, a participar, a cuidar. Da natureza, tudo faz parte da justiça. Thank you. Muito obrigado por tudo que você disse. O problema da justiça, o problema do clima, a área ambiental, a incerteza econômica, a área ambiental. A solução precisa ser radical. As raízes, os problemas são sistemáticos. Lidar com os sintomas e o isolamento tem trazendo soluções falsas para que nós conseguimos resolver as situações. Na sua experiência, quando você trabalha, qual é uma solução falsa? O que você vê? E por que isso não seria uma solução real? Por que que isso é uma solução falsa? Ah, eu estava pensando, eu estava tentando não fazer. Tenho muitos exemplos de experiências falsas. Todo o meu caminho sobre, não só relacionado com política, mas também com alimentos. Você trouxe duas áreas muito amplas e eu vejo exemplos que eu vejo exemplos que param ações reais. Eu não gosto de tecnologias sobre isso. O que é certo ou o que é errado? O que são quando as coisas acontecem, as pessoas falam, ah, essa ideia é muito boa, isso é o que é muito bom que acontece. É mais ou menos como uma religião. Eu penso que as plantas, que o crescimento das sementes tem que ser cultivada inteligentemente.
A vida não sai de um laboratório. Não adianta a gente ter sementes de laboratório. Nós temos que ver coisas que a natureza está nos dando. E a ação sustentável se vamos ver o que temos para que possamos participar e sair de um problema global. Building on that notion that genetically engineered crops can are the best to climate resilience means that in Africa, for example, where countries are being arm twisted to develop very permitting biosafety laws that don't consider the safety of the environment, the safety of the people, or just a notion. Temos que pensar agora na segurança das pessoas. O que fazer com isso? Agora nós vemos muita resistência sobre as ações climáticas, o que está acontecendo. Não, temos que manter os fósseis no chão, no solo. Não temos que ficar tirando o fóssil do chão. Temos que pensar que desde 1993 está tendo um pensamento. Em Costa Rica, existe climate action again to me the four solutions are things that ignore. As quatro soluções que são ignoradas são as coisas dos oleodutos. A solução do fóssil não é uma solução. Hoje temos que pensar como fazer com que um ambiente inteligente, um clima inteligente. Temos que pensar na agricultura. Bangladesh está sempre pensando num plano de ação. A participação das pessoas, participação das mulheres em fazer políticas, em construir, em planejar políticas. Nós não pensamos na participação. Participação plena. Não podemos pensar numa solução falsa. Isso é um problema muito sério. O que podemos pensar da Holanda? A Holanda é assim, não tem uma solução. Eles têm um conhecimento local, eles têm soluções locais, eles conseguem resolver as coisas em casa. É assim que temos que resolver, uma solução local e não uma solução falsa, uma mentira. Temos que ter uma infraestrutura. Eles
Temos que ter mais suporte no, para água limpa, para podermos beber água limpa. Existe alguma assistência do governo, mas não é perfeito. Eu acho que eu vou falar agora sobre a falsa solução. E essa é a grande falha que estamos vendo no momento. Configuração do zero clima, a meta. E o anúncio... Eles estão pensando na meta zero, clima, zero clima... Hoje em dia, a gente vê todas as corporações, Shell, BP, Nestlé, a indústria do leite, a indústria de todos. E eles pensam que vão pegar a net zero, a emissão até 2050, mas não vão conseguir. Eles parecem muito bom. Mais que tem esse alvo, mas seria melhor ainda para o país. Mas isso somente serve para atrasar o fator de que temos que consertar isso, que temos que fazer alguma coisa. Isso é um... Eles têm uma assistência falsa, que não... Que provavelmente nunca vai dar certo. Quando a gente vê essas emissões, o tamanho dessa net, infelizmente, em vez de realmente transformar e cortar as emissões radicalmente da maneira que sabemos, precisamos que as empresas e os governos façam. A maioria desses alvos net realmente depende muito do pressuposto de que eles basicamente podem poluir, liberando gases de efeito de estufa. Em algum momento, vai ter uma solução que vai buscar o carbono fora do ar. Em algum momento, tentando plantar árvores ou para tirar o carbono do ar. Essas tecnologias que recuperam o carbono é um problema, porque no final das contas vai trazer vai ter um problema para o solo. E se eles se importam com a energia biológica, que é tirar o carbono do ar e filtrar, e aí eles vão... De qualquer forma, existe um problema. É um problema se funcionar, porque vai ter problema com o solo, e se não funcionar, é outro problema, porque isso significa que nós não demos certo, que nós não conseguimos fazer o trabalho correto. E agora nós não queremos colonizar o nosso clima, a mudança climática. Muitas dessas metas estão indo até 2050 de qualquer forma. E essa é uma rede muito grande. É uma forma de mudar, de diminuir... Plantando árvores, eles acham que vão diminuir o efeito estufa.
É muito difícil que eles vão conseguir cortar as emissões desses gases. As comunidades vulneráveis vão ter muito problema. Já estão tendo problemas agora. É como foi, como que está acontecendo com relação ao bio gás. Isso já está tendo problema de deflorestamento. Se queremos proteger a terra, o solo, os ecossistemas, nós realmente temos que ter ações reais. Temos que transformar, temos que buscar formas com relação à indústria, à tecnologia, à agricultura e fazer isso mais transparente. Muito obrigado por isso. E parece que está tendo muito problema. Tem muitas coisas que são problemáticas e muito sensível e temos que trabalhar nisso. E me desculpa que perdemos vocês por uns minutos, mas agora já estão de volta. Agora que falamos sobre a tecnologia, é uma coisa que estamos falando sempre. Temos que investir em pesquisa, mas por enquanto temos que buscar soluções para agora. Temos que buscar soluções e que sejam reais por hoje, para que possamos fazer algo. Quais são as soluções reais? O que podemos fazer para consertar isso? Eu posso pular em... Eu posso participar mais. Sobre Bill Gates, ele é em favor de certos tipos de bioengenharia. Os bilionários vão fazer qualquer coisa para evitar mudanças no sistema. Falando sobre social, a justiça social, vamos pensar sobre o que nós temos que trazer, quais são as metas, o que temos que fazer para que isso aconteça, para que temos emissões que se abaixam para zero. Agora, temos que parar de poluir, agora, nesse minuto. Temos que reestruturar a água, a construção industrial. Vai ser muito grande, tem que haver uma transformação muito grande, uma pressão muito grande para que possa acontecer. De outra forma, não vai acontecer. E também temos que limitar algumas coisas pelo diverso, pelo ecossistema nós precisamos que as empresas, as corporações e também o governo participe disso. Não vamos conseguir nada perto de 2025, 2030. Nós temos que fazer com que essas emissões não sejam negativas. Temos que aplicar transições. Quando se fala em agricultura de PCC, quando se fala em agricultura, tem outras, as empresas têm que saber que estão falando da carne, para que tenha uma melhor carne, para que tenha uma melhor produção de
frutas, vegetais, mas isso não pode acontecer se não há uma forma melhor. Tem os fertilizantes e outros problemas que não existe uma forma. Não existe uma forma melhor de criar isso se não for com uma transição. And forest land just to produce feed for these animals and as well as for grazing. And instead we need to produce and consume less and better meat and also grow more. Temos que produzir menos carne. So we would find it easier to feed the world using our land, crop land, if we were growing food for humans instead of for livestock in factory farms. Em vez de ter gados para produzir carne, temos que produzir mais vegetais para usar a nossa terra de uma forma mais qualificada. A vida rural é uma forma muito difícil de viver e tem a forma industrial, que também é diferente, é mais moderno. So they may feel demonized, they can often feel quite defensive. So that's why we developed these principles for just transition in agriculture. And the key takeaway is that it's not only about what you transition to, but how that transition is done. It's about the process. O que podemos levar disso é não como fazer, é como fazer isso, é não exatamente o que poderíamos fazer, mas como fazer isso. Participar e moldar essa transformação para que as coisas aconteçam de uma forma mais concisa, mais relativa. E temos que direcionar, temos que falar sobre a desigualdade, sobre treinamento, temos que formas de participar de um mercado de uma forma mais alternativa. A recuperação que nós temos falado não é somente, não podemos sair de um sistema destrutivo para outro. Temos que pensar na energia renovável, temos que pensar de uma forma de construir nova tecnologia. Não tem como deixar o ambiente que é destrutivo. Temos que participar, trabalhar com energia renovável. É muito importante. É muito importante saber como estamos caminhando e para onde estamos caminhando, porque nós vemos isto em lugares que é muito necessário ter a energia renovável. Falando sobre isso, temos que ter muitas mudanças e são necessárias ver acontecer agora. Temos que parar de fazer as emissões de gases, emissões de carbono, porque as organizações políticas e a forma que eles lidam com isso é que eles evitam que cortem as emissões no sistema. Essa coisa que eles falam do net zero, que estão falando que em 2050 não vai ter uma net zero, que vão parar as emissões, vão parar de poluir.
é uma ideia imaginária, isso é uma solução imaginária. É uma solução aritmética com cálculos. Temos que parar com o carbono, temos que desligar o carbono para que não tenham mais carbono no ar. As árvores são mais naturais, as árvores são melhores. Nós temos bastante carbono no nosso corpo também, mas usamos para outras coisas, para fotossíntese. Nós também vemos o efeito nos oceanos. O carbono está sendo absorvido pelo oceano. Isso poderia muito aumentar o problema com os oceanos e o ecossistema aquático, e também com os humanos. E com certeza poderia ter muitos problemas no oceano, no mar. Colocando painéis na atmosfera, painéis solares. A solução real. Você não precisa todo seja moderno todos os anos, todos os dias. Temos que gerenciar, temos que administrar uma forma de usar menos plástico. Temos que usar muito mais biodegradável. Temos que mudar, temos que passar para um lado que temos que mudar, temos que fazer coisas que são novas, temos que encontrar soluções e temos que buscar uma forma renovável de viver. Que tipo de agricultura colonial? As plantações de alimentar os animais, de alimentar. Vamos parar de culpar, vamos buscar ações. É importante começarmos a trabalhar. Podemos culpar os outros, mas temos que buscar soluções. Temos que aceitar que essa situação é uma situação muito complexa. E tem muita coisa e está quebrado, está com problemas, e temos que trabalhar juntos. Temos que nos importar com o nosso ecossistema, temos que nos importar com as outras coisas. E temos que escutar o que a natureza está nos dizendo. E, com certeza, no meio de tudo isso, thank you everybody for these incredible discussions. I think it's really shown how
Eu penso que está pensando nas pessoas que estão dizendo no que estava dentro do coração deles e o que pode ser feito. E a justiça é o que existe. E pensamos sobre o que e a luta no ecossistema e na justiça social. E lutar por soluções reais e não soluções falsas. O que faz com que nós outros, na raiz, lutamos por pelas coisas certas. Necessitamos ver com que o mundo vai lutar junto. E necessitamos saber o porquê precisamos lutar tão com tanta força e juntos. Muito obrigado a todo mundo. Foi um prazer ter conversado com vocês. Muito obrigado. Global Just Recovery Gathering.